lá, tu vira aí, tu vai pra esquerda. Ah, é lá na ponta. Tem outro lá em cima. Aí, ó. Esse só quer ter cuidado. Olha lá. Ele tá o dia inteiro. Mano, brincadeira. É o dia inteirinho da trabalho pra ela. Ele entra rapidinho, né? Ela trabalha de manhã e agora à tarde. Mas ela entra rapidinho, já vai assim, ó. Já acha o buraco e já vai de cabeça pra baixo. Tá? E faz uma opção assim, né? Já, 5, 6